vídeo de hoje vou mostrar um lote de novilha que eu estou trabalhando para inseminar em dezembro de 2021. Acompanhe o vídeo até o final e deixe sua opinião sobre essas novilhas. Essas novilhas são as novilhas do meio que eu tenho no arrendamento, está com em torno de 16 meses e agora a gente vai começar a trabalhar junto com o sal proteinado, um sal mineral, para induzir essas novilhas ao cio em dezembro de 2021. Acompanhe o vídeo até o final que está bem top. Aí galera, esse lote aqui, ó, é as novilhas mais novas. São dois lotes, na verdade essas novilhas aqui é do meio. Esse lote aqui eu pretendo disseminar no final do ano. Essa é do meio, né? 40 e quanto? 50 aí? 50, né? Essas aqui, ó, vai ver se a gente coloca entrando no protocolo de disseminação no final do ano agora. Final do ano, começo do ano. Vamos ver como é que vai ser a seca, né? As novilhas já tem era, deve ter uns 16 meses. Aí, no meio do ano, no final do ano agora, a gente vai inseminar elas, as melhores. E o refugo a gente engorda. Olha aí as novilhas, ó. Só tem um lotinho aqui só. Vou levar. Então aqui são dois lotes, o lote das novilhas erradas é aquelas que deram falhada. A lote das novilhas mais nova que a gente vai ver ali ainda, eu vou fazer outro vídeo para vocês. E esse é o lote da novilha do meio. As novilhas já tem era, já até o final do ano, vai estar com uns 18 meses. E espero que tenha ganhado peso até lá. E aí a gente vai colocar um sal mineral. Começar a colocar sal mineralizado e proteinado para mineralizá-las bem, para elas entrar bem no IATF em novembro. Eu já tenho 220 doses do semi do Toro Angus, do Commander. Tem que gastar essas doses. Então vou, o gado todo que entrar aqui agora, eu vou inseminar. E aquele mesmo objetivo, insemina e vendo cheia, porque eu não posso deixar parir. Porque aqui meu contrato é para requerir engorda, não pode deixar parir novilha aqui. Então, vamos levar essas novilhas, recriando elas agora. Começar a gastar só no proteinado ainda. A partir de semana que vem, vou comprar um sal mineral para começar a mineralizar todo o gado aqui da fazenda, no tal de Nils, para a gente inseminar elas no final do ano. Então, eu espero que dê para inseminar esse lote do meio e as novilhas mais novas, que está no outro pasto. Você acha que as novilhas mais novas, Edmilson, dá para inseminar também? É, né? Porque essa também essa tem era, né? Só tá mais novinha, só. É, sal mineral, colocar um sal mineral e proteinado. Colocar nos dois coxos separados. Elas vai lá, como sal proteinado para ganhar peso. E dá uma lambida no mineral. Vou comprar um mineral de 80. Na verdade, eu vou ver com um especialista aqui ainda, qual que é o melhor sal mineral para induzir essas novilhas. Esperar chegar no lote ali, reunir, eu mostro para vocês. Vamos tá o restante do lote aqui, galera. As novilhas do meio. Seca, como é que tá o capim já, ó. Nós estamos em julho e aqui começou a fazer frio, galera. Esse frio para secar capim é uma maravilha. Tem bucha, mas a bucha tá bem bucha mesmo. O capim tá verde, tem pouquinho capim verde ainda. Então por isso que é a importância do sal proteinado. Mesmo que eu for inseminar, da mineral, tem que dar um sal proteinado com ureia para degradar essa bucha. Dá uma volta ali. Tocar o gado. Olha o restante do lote aí, galera.
Hã? Ué, pra subir é bom, né? Hein? Esse é o lote do meio, galera. A gente tá trabalhando pra inseminar final do ano, como eu disse no começo do vídeo. Hein? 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 Vou levar junto com o restante do lote, que tá lá na, perto da cocheira. Hein? Essas novilhas mais cruzadas, não dá pra inseminar, né? Então essas novilhas mais cruzadas, o final dela é abate. A inseminar só as Nelore mesmo. Hein? Hein? Bora, sobe. Vai. Vai. Ih, vai não, hein? Vai. Vai. Essa aqui, né? Não, não tá nem com o rabo cortado. Vai não, foi inseminada não, ficou pra trás. Então galera, qual é o objetivo então? O que eu vou ter que fazer? Me preparar, tô me planejando desde o começo, agora estamos em julho, pra não ter erro, pra não dar aquele tipo de índice baixo que deu na inseminação passada. O que eu vou fazer? Já vou juntar um dinheiro. Comprar pelo menos uns 2 tourinhos para repasse, porque touro também tá caro. E preparar essas novilhas no protocolo certo. Colocar mineral, mineralizar essas novilhas. Deixa eu correr aqui. É, sobe! Bora! Sobe! Bora! Sobe! Sobe! Bora, vai! Vai, vai! Sobe! Vai, vai. Então, como eu tava dizendo, para não ter aquele mesmo índice baixo, eu tô me preparando, fazendo o dever de casa desde agora de junho, de julho. O que eu vou fazer? Mineralizar, dar só proteína para elas ganhar peso e ver se eu arrumo 2 tourinhos para entourar elas, para dar um repasse quando fizer a TF. Então vai ser sempre assim agora. As melhores a gente insemina e vende ela cheia, e os refugos a gente engorda e vende pro abate. Ai, ai. Bora! Vem. Ai, ai, vai. E lá no outro arrendamento, lá vai entrar com novilha mais leve lá, né? Ela tá com 105. Lá a gente vai entrar com as novilhas mais leves pra fazer esse mesmo tipo de trabalho. É. Deixa eu cercar ali, senão vai embora. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tem vídeo agora toda semana no canal. Siga o Berro do Boi lá no Instagram. Vou deixar o Instagram aqui no link da descrição. É @berrodoboi. E é isso aí. Lá a gente vai postar bastante stories. Vamos migrar pra lá também, pra ficar conectado, porque aqui é vídeo, 2 vídeos por semana, lá é mais fácil de fazer conteúdo. Beleza? Esse foi o vídeo de hoje, um forte abraço, até mais, valeu!